Quando a natureza faz amor, a flor estremece de gozo com um beijo do beija-flor. O vento levanta eufórico as águas que arrepiam em finas vagas. O mar molha, salga, encosta com a sua língua. A lua cintila com a faixa de sêmen que o mar ejacula. O sol se excita em rijos raios que penetram úmidas matas. E a floresta cheira a sexo do orvalho da manhã. E no orgasmo das nuvens a chuva chora e o silêncio dorme a terra quando a natureza faz amor.